Olá, estamos começando mais um programa Painel Político aqui pela Doctum TV. E hoje eu recebo a doutora Flávia Alcântara, promotora de justiça, que é representante do Ministério Público na 71ª Zona Eleitoral. Doutora Flávia, obrigado aí por aceitar o nosso convite. Eu que agradeço o convite para participar desse programa. Bom, doutora, eu queria começar perguntando como está se desenvolvendo, né, o trabalho do Ministério Público nessas eleições. O papel do Ministério Público é fiscalizar, né? Desde o período anterior ao início da campanha eleitoral e até mesmo pós-diplomação dos eleitos. Uhum. Nós começamos essa fiscalização já com notícias de propaganda extemporânea, né? Depois, quando começou o período dos inscritos, né? Dos escolhidos nas convenções, nós analisamos todos os requerimentos de registro de candidatura e agora a gente está nessa reta final da campanha eleitoral propriamente dita. A atuação da senhora especificamente tem sido mais relacionada à propaganda, né? Aqui em Caratinga, né? A 71ª, ela abrange Caratinga, nessa parte de propaganda eleitoral, e outros 4 municípios da comarca. Essa campanha está nos passando a impressão de estar sendo uma campanha mais tranquila, uhum, principalmente nesse aspecto da propaganda. A propaganda eleitoral não tá tão ostensiva, tão agressiva. Realmente isso está ocorrendo? Essa é a impressão que o Ministério Público também tem. E eu acho que isso se deve principalmente à mini-reforma eleitoral, né? Essa modificação da lei que ocorreu em 2015, que teve por objetivo, claro, reduzir os custos de campanha, se refletiu nessa campanha de 2016. Basta comparar essa campanha com a campanha de 2012, né? O número de propagandas pelas ruas, pelos imóveis, sem dúvida nenhuma, teve uma redução muito drástica. Como é que essas queixas chegam ao Ministério Público? O Ministério Público tem uma estrutura própria de fiscalização ou ele conta com denúncias, né, das próprias partes envolvidas, da população? Como é que tem sido isso? O Ministério Público ele pode agir de ofício, né? Então em Caratinga, por exemplo, como eu estou nas ruas também, eu fiscalizo de ofício, mas principalmente nos outros municípios a gente conta com as denúncias da população, das coligações e dos candidatos. Esse ano nós também tivemos a introdução de alguns sistemas e aplicativos que facilitaram esse contato do eleitor com o Ministério Público. Uhum. Nós já tínhamos a ouvidoria no site do Ministério Público, agora nós contamos também com um aplicativo chamado Pardal. Então qualquer eleitor pode baixar esse aplicativo no celular e assim que visualizar uma propaganda irregular, ele pode fotografar, pode filmar e encaminhar diretamente ao Ministério Público e ele vai obter depois a resposta a respeito dessa denúncia. Qual providência que foi tomada? Se ela foi arquivada de plano, por qual motivo, se foi ajuizada alguma ação. O eleitor ele fica sabendo depois do resultado dessa denúncia. Isso também ocorre no site da ouvidoria. Bom, e isso já funcionou aqui em Caratinga? Alguém já usou esse mecanismo? O aplicativo Pardal está sendo utilizado. Muito utilizado. Nós recebemos denúncias diárias pelo aplicativo Pardal e nós temos que acessar diariamente esse aplicativo, né, para dar andamento nas denúncias, até porque o período eleitoral encurtou, né, de propaganda eleitoral. Então, as diligências têm que ser muito céleres. E para fiscalizar isso tudo, a denúncia chega lá, como é que o Ministério Público vai a campo, aciona a polícia? Qual providência assim, é tomada na prática? A orientação e o aplicativo ele facilita isso, é que o próprio eleitor encaminhe já foto ou vídeo da propaganda. As provas já chegam exatamente ali. Exatamente. Então, salvo quando for uma situação mais difícil caracterização, né, da irregularidade, a maioria das propagandas ou das denúncias a gente consegue visualizar de plano se há ou não alguma afronta à legislação eleitoral. E a partir daí, ao Ministério Público compete provocar o juiz eleitoral, né, para retirada da propaganda irregular e, se for o caso, para aplicação das sanções. Doutora, uma grande preocupação nessa reta final das eleições, né, nós estamos aí na última semana, com relação ao que é permitido divulgar e como é permitido fazer essa divulgação nessa reta final. Qual é a regra? O que funciona nessa reta final? Essa lei de 2015, que alterou significativamente a lei das eleições,
ela diminuiu a forma de, as formas de propaganda possíveis. Né? Então, antes nós tínhamos diversas formas de propaganda que podiam ser utilizadas. Quem não se lembra dos inúmeros cavaletes, dos bonecos, né, que estavam pelas vias públicas em 2012 e que agora foram vedados. Aqueles banners, né? Às vezes, teve uma época que penduravam aquilo até em poste, né? Sim. Outdoors. Outdoor já é proibido há muito tempo, mas antes o limite de tamanho da propaganda era de 4 metros quadrados, ou seja, era uma propaganda bem ampla e agora foi reduzido para 0,5 metro quadrado. Né? Os cavaletes, os bonecos estão proibidos, agora somente é possível bandeira nas vias públicas ou aquelas mesas para distribuição de santinhos. Né? Uhum. Então, essas formas vedadas já impactaram nas eleições. A lei também, ela caracteriza essa última semana como a semana do fim das propagandas, né? Sim. Então, na quinta-feira, no dia 29, nós temos o último dia para propaganda em TV, em rádio e para realização dos comícios. Lembrando que esse último dia de comício, o comício é permitido até as 2 da manhã. Então, ele avança um pouquinho na sexta-feira. Pro dia 30, né? É. Isso. Mas o início dele tem que ser no dia 29. Além disso, na sexta-feira é o último dia da propaganda em jornais e revistas, né? Então, aqueles candidatos que estão fazendo a veiculação de propaganda em jornal ou em revista tem que encerrar na sexta-feira, dia 30. E no sábado, dia 1º, é o último dia para carreatas, para a fixação de adesivos em casas, em automóveis e para distribuição de santinhos. Então, no sábado, acaba todo tipo de propaganda, sim, né? E inclusive aquela forma de se fazer campanha muito utilizada, né? De promover um derrame de santinhos e de folhetos no finalzinho do sábado ou na madrugada do domingo. Isso, que emporcalha as ruas, né? Exatamente, que deixa um lixo aquela sujeira. Lado. Isso também já é vedado, inclusive o TSE já entendeu que isso configura crime, ainda que seja praticado no final do sábado. Então, é permitida a propaganda até o sábado? Sim. Mas o candidato, ele não pode ter essa intenção de avançar para o domingo. Certo. Também, os cabos eleitorais, eles têm que encerrar as atividades no sábado. No domingo, já não é mais permitida nenhuma movimentação por parte dos cabos eleitorais. Bom, passou disso aí, então já é boca de urna. No domingo, qualquer movimentação... A partir da 0 hora de domingo. Qualquer campanha configura a boca de urna. E a boca de urna, isso... As pessoas podem responder criminalmente por isso. Sim, né? Tem um crime, o crime de boca de urna. Previsto no Código Eleitoral, né? Ele é um crime de menor potencial ofensivo, né? Então as pessoas respondem perante as regras perante o juiz eleitoral, mas com as regras do juizado especial, com os institutos despenalizadores, mas configura crime. Isso quer dizer assim, a pessoa pode ir lá ao invés de responder ao processo, fazer uma transação, um acordo, né, com a justiça, para pagar ali uma multa, né, alguma prestação de serviço comunitário. Sim. A regra que se adota em todas as eleições, porque como o dia das eleições é o dia D, né, onde deve prevalecer a soberania popular, o interessante é que todo aquele que for flagrado praticando boca de urna, ele seja levado para a repartição policial e lá aguarde até o final justamente das eleições, para que ele não retorne né, e não pratique novamente essas condutas ilícitas. Agora, embora o crime de boca de urna tenha uma pena relativamente pequena, existem outros crimes praticados no dia das eleições que têm uma pena muito alta. Exato. Né? O transporte de eleitores, por exemplo, tem pena máxima de 6 anos. É uma pena muito elevada para todo aquele que praticar o transporte gratuito de eleitores no dia anterior, no dia das eleições ou no dia imediatamente seguinte. Né? Então, apenas a Justiça Eleitoral pode promover esse transporte dos eleitores, o transporte gratuito. Aqueles que trabalham com transporte, obviamente, não ficam impedidos de trabalhar. Pois é, a pessoa tem que ter muito cuidado com isso, né? Porque às vezes é muito comum, né, em áreas mais afastadas, em áreas rurais, as pessoas se transportarem umas às outras, às vezes até fornecendo uma carona mesmo, né? Como é que diferencia isso? Que a pessoa está dando uma carona ou está fazendo um transporte já em benefício de uma candidatura? Sim. É muito difícil... E a pena é alta, realmente. É muito alta, é de 4 a 6 anos. Como a pena é elevada, como a Justiça Eleitoral fornece o transporte, né, inclusive informando com antecedência os horários, os pontos de partida, a orientação do Ministério Público é que as caronas não sejam dadas nesse dia. Exatamente porque o eleitor ele pode se ver numa situação complicada de responder a um processo com uma pena dessas. Né? Então, é óbvio que se estiver transportando parentes...
não haverá nenhum tipo de punição, né? A carona para parentes, para familiares, não é vedada. Agora, aquela prática de oferecer a carona para o vizinho, para o amigo, ela deve ser deixada de lado nesse dia para que o eleitor depois não enfrente as consequências, né, de responder um processo desses. O próprio eleitor que é transportado também comete esse crime? Não, não, né? Não. Só o transportador. Não, é o transportador. É aquele que se responsabiliza pelo transporte. E o taxista, por exemplo, ele não responde por esse crime porque ele está trabalhando. Mas aquele que contrata o taxista para promover o transporte de eleitores, ele também responde por esse crime. Então, também não é possível. O próprio eleitor tem que arcar com as despesas do transporte. Mas a Justiça Eleitoral tem essa estrutura para transportar as pessoas? Requisita veículos? Como é que é feito? Por exemplo, tem uma pessoa lá doente que não tem condições de transporte. A Justiça vai lá buscar esse eleitor? É organizado assim, de uma forma de transporte coletivo. A Justiça Eleitoral, ela se organiza, né? Nós estamos nesses preparativos, porque falta uma semana para as eleições. Ela requisita dos municípios os meios de transporte, ela organiza as escalas, os itinerários, né, os horários de saída dos veículos, transporte coletivo, obviamente, não dá para fazer transporte individual, e isso é divulgado nas sessões eleitorais. Então, cada município, e isso o objetivo é principalmente atender exatamente a zona rural, né, esses casos de uma pessoa acamada, de uma pessoa que não consegue se locomover e que deseja votar, também pode ser comunicado previamente ao juiz eleitoral para que ele tome ciência do caso e promova, né, uma estrutura, uma logística para que essa pessoa possa se deslocar para a votação, para a sessão eleitoral. Todo cuidado é pouco, né? Porque às vezes a pessoa que está envolvida, né, com uma candidatura, ela, incorrendo nessa conduta, ela está arranjando um problemão, né, para a vida dela. Sem dúvida. Né, por uma situação que se resolve num dia, né? Sem dúvida. Então, as pessoas têm que ter realmente essa consciência. Até porque, o intento desse crime, né, é deixar que o eleitor ele se dirija tranquilamente para a sessão eleitoral. Né, o período de campanha já vai ter se encerrado no dia das eleições. Então, aquele período de convencimento dos eleitores acabou. Então, no dia 2, no domingo, no dia das eleições, o eleitor ele não pode sofrer nenhum tipo de pressão. Né? O transporte de eleitores é um crime grave que acontece nesse dia, mas também a gente não pode esquecer da compra de voto, né? Que acontece durante toda a eleição e no dia das eleições também. Se for oferecido qualquer benefício, qualquer vantagem ao eleitor, aquele que estiver oferecendo benefício ou vantagem também responde pelo crime de compra de votos que é previsto no Código Eleitoral. E a lei justamente usa esses termos, né, benefício ou vantagem, né, porque não fala especificamente dinheiro. Quando fala compra de votos, as pessoas pensam em dinheiro, né, mas pode ser lá uma cesta básica, pode qualquer ser benefício, né, ou vantagem. Um saco de cimento. Exatamente, né? Uma dentadura, né, que muita gente relata que acontece por aí, material de construção, camisas... Uhum. Né? Qualquer benefício, qualquer vantagem, não necessariamente dinheiro, configura a compra de voto. Só falou camisas aí, mas, por exemplo, se for uma camisa do candidato, para a pessoa sair com essa camisa durante o domingo, dia da eleição, isso aí não é crime, né? É verdade. O candidato ele só pode fornecer material para sua equipe de colaboradores. Sim, mas... Então, para aqueles cabos eleitorais, ele pode fornecer. E a recomendação é, inclusive, que haja o recolhimento desse material, dessas camisas, pós-eleição. Uhum. Para os eleitores em geral, nem a camisa pode ser entregue. Né? O artigo 41A da Lei das Eleições, ele fala expressamente em camisas. Fala que não pode distribuir brindes, camisas, nenhum tipo de objeto que represente algum benefício para o eleitor. Então, o eleitor que quiser comprar uma camisa com as cores do partido, com o símbolo do seu candidato, ele pode fazer. Acho que vai preferir comprar do time de futebol. Né? Pode ser. Mas não comprar é vedada a manifestação individual. Sim. Então, aquele eleitor que quiser adquirir, que quiser pintar o número do candidato... Por iniciativa própria, não há problema. E ele pode, inclusive, usar essa camisa no dia das eleições, desde que a manifestação dele seja silenciosa e individual. Não se permite, por exemplo, aquele aglomerado de pessoas com a mesma camisa, com o mesmo botão de um candidato. Caracterizando, né, porque o movimento de campanha. Isso pode configurar a boca de urna. Certo. Pois é, agora como é que se diferencia isso, né? Uma manifestação individual, estou usando essa camisa aqui porque eu tomei essa iniciativa, comprei, né?
de uma camisa fornecida pelo candidato. É um pouco complicado, né? Na dúvida, o eleitor tem que evitar. Sim, a apuração ela realmente é difícil. E nós recebemos muitas denúncias nesse sentido. Por exemplo, aquele eleitor que está presente num comício e ele verifica que tem um aglomerado de pessoas com a mesma camisa ou com uma caneca com o número do candidato, né? Essas denúncias a gente recebe com frequência pelo Pardal. E aí, o Ministério Público instaura um procedimento preparatório de investigação e requisita informações. Quando o candidato forneceu essa camisa para colaboradores, ele vai informar os contratos de trabalho com os colaboradores, a quantidade de camisas, e vai evidenciar ali, ele tem como fazer isso, até porque a prestação de contas ela é muito rigorosa, então ele tem que ter controle de tudo isso, ele vai conseguir comprovar que não houve uma distribuição para os eleitores do município dele. Então, isso já é vedado não só na boca de urna, mas antes também. A distribuição. Né? Essas camisas. Sim, isso durante todo o período quantidade eleitoral. De camisas e tal. Sim. Bom, doutora, não sei nem se a senhora poderia falar sobre esse assunto, mas eu vou perguntar, porque diz respeito à questão até do financiamento de campanha. A senhora falou da prestação de contas, que desta vez é feita de 72 em 72 horas, de forma muito rigorosa. Sim. Até. Mas a gente sabe que houve também uma restrição com relação à possibilidade de arrecadação, de doação. Uhum. Não pode mais a doação de pessoa jurídica, uhum. né? Apenas pessoas físicas. Uhum. Faz parte do trabalho do Ministério Público também atuar de ofício nesse campo, ou seja, observando que na prática a campanha do candidato tem uma grande estrutura. É incompatível com aquela quantidade de recursos que está entrando ali naquelas contas eleitorais? Sim. E nessas eleições nós contamos também com todo um cruzamento de dados que vai favorecer essa fiscalização. Então, a prestação de contas ela ocorre a cada 72 horas com a informação da arrecadação e gastos de campanha. No meio de setembro nós tivemos uma prestação de contas parcial e depois de 30 dias da eleição nós temos a prestação de contas final. Lembrando que o candidato que não prestar contas, ele fica impedido de ser diplomado. Então, o candidato ele tem essa obrigação de prestar as contas de campanha. A proibição da doação de pessoas uhum. jurídicas é uma inovação. E a doação de pessoas físicas, ela também, essa doação ela também comporta limites. Né? Então, a lei determina uhum. que apenas 10% do valor auferido no ano anterior às eleições é que pode ser doado pela pessoa física. A única exceção é a do candidato. O candidato, ele pode tirar do próprio bolso o valor integral da campanha, se ele quiser, independente do valor que ele tenha oferido no Se ano for anterior. Se uma pessoa altruísta, né? Assim, tá fazendo... Em benefício da própria campanha, lembra? Ele não pode doar para outro candidato. Exatamente. Né? E atualmente... Ou seja, tira do próprio patrimônio para doar para a campanha. Pra campanha. Então, a campanha ela só pode ser financiada atualmente com recursos próprios do candidato, com fundo partidário ou com doação de pessoas físicas. E esse cruzamento com a Receita Federal, que já vem de algumas eleições, uhum. mas que foi intensificado nessa, vai permitir que a gente avalie, né, se a doação realmente ela é compatível, ela é permitida, e se o candidato conseguiu demonstrar que aquilo que ele gastou foi o que ele arrecadou. Né? Então, uhum. Tudo isso vai ser controlado na prestação de contas. Porque também essa história do candidato doar para a própria campanha, o candidato não pode enriquecer na véspera da eleição, né? Porque tem que demonstrar que ele já tinha esse patrimônio antes. Né? E é por isso que nós temos um controle. O candidato, quando ele vai formular o requerimento de registro de candidatura, ele apresenta lá quais os bens que ele já possui. Isso. Então ele apresenta uma relação de bens, bens imóveis, bens móveis e dinheiro. Se, ao final, na prestação de contas, ele informar que gastou um valor superior ao que ele possuía, essa prestação de contas ela vai ser objeto de análise. Claro. Né? E a prestação de contas, quando ela for rejeitada, quando ela tiver dados ali incompatíveis, ela pode sujeitar esse candidato a uma ação judicial, né? Que vai impugnar ou um mandato, caso ele tenha sido eleito, que pode importar, né, na cassação do registro, do diploma. Então, ele vai sofrer as sanções. Bom, e é possível assim, uma fiscalização? A senhora falou aí do controle de entrada e saída de dinheiro através dessa prestação de contas, né, a cada 72 horas, enfim, muito rígido e tal. Mas é possível, talvez, avançar para uma investigação que vá um pouco além disso, no sentido de... apontar que a estrutura, de fato, da campanha
ela tem equipamentos, ela tem talvez ali um sistema de sonorização, um tipo de propaganda que aquela quantidade de recursos arrecadada e declarada ali seria insuficiente para cobrir esse tipo de apuração. O Ministério Público está atento a isso também? Nós estamos com um constante aprimoramento, né, nessa questão da fiscalização. Uhum. Para isso, nós contamos com as denúncias. Então, aquelas pessoas que verificam, né, essa incompatibilidade entre a estrutura da campanha valores arrecadados. Pode haver uma contribuição indireta, né? Imagina uma instituição, vamos imaginar assim, um sindicato que forneça não dinheiro, mas um equipamento, uma estrutura de sonorização, um palco, alguma coisa assim. E isso, de repente, não, se for apurar, não se enquadra ali naquela... As doações, não só em dinheiro, elas têm que ser declaradas pelo candidato. Também as estimáveis em dinheiro. Estimáveis em dinheiro. O candidato também tem que fornecer recibo, né? Uhum. Então, as estimáveis em dinheiro, elas também entram na prestação. Então, se a pessoa está emprestando um carro para o candidato, por exemplo... Isso tem que constar na prestação de contas. Lá, inclusive com o valor, né? Estimado. O valor que seria referente ao aluguel. Se alguma pessoa cedeu um imóvel para o comitê de campanha... É muito comum, esse valor tem que constar. A sonorização para um comício, esse valor tem que constar. Então, tudo isso tem que constar. Pode ser que o candidato omita algum dado? Pode ser. Uhum. Agora, nós estamos tentando, de todas as formas, cercar para que as informações que são fornecidas pela Receita Federal, pelo COAF, que elas sejam cruzadas com as informações dadas pelo candidato, né, no momento da prestação de contas, para que eventuais irregularidades sejam constatadas. Parece que houve um convênio entre a Justiça Eleitoral e o Tribunal de Contas da União também para fiscalizar essa movimentação, né? Esses recursos, né, que nós estamos contando com ele nessas eleições, foram implementados exatamente para permitir também essa fiscalização anterior. O Tribunal de Contas, ele forneceu lista dos candidatos, por exemplo, com contas rejeitadas. Uhum. Né? E nós utilizamos essas informações para impugnar registros de candidatura. Então, nós recebemos as informações do Tribunal de Contas, nós recebemos as informações dos tribunais estaduais. Né? Então, nós tivemos implementado um sistema que nós chamamos de SISCONTA, que nós recebemos relatórios individuais dos candidatos, apontando se ele responde por algum processo criminal, se ele responde por algum processo civil, improbidade administrativa, por exemplo, se ele já foi condenado. E, a partir daí, nós investigamos a vida desse candidato e nós conseguimos fazer confeccionar as impugnações de registro em tempo hábil. Bom, essa fiscalização pela Receita Federal, Tribunal de Contas e tudo... fez com que nós tomássemos conhecimento de um dado espantoso, né? Que beneficiários do Bolsa Família estão fazendo doações a candidatos. Né? Uhum. Ou seja, gente, que tudo indica, está sendo usado aí até como forma de mascarar, né? um certo abuso do poder econômico. Né? Sim. Então, esse tipo de coisa deve ser também objeto de uma apuração mais firme depois das eleições. Né? Esse mesmo sistema SISCONTA, ele fornece essas informações diretamente ao Ministério Público. Então, aqueles, com base nesse cruzamento de dados, né? Então, aquele doador que é beneficiário do Bolsa Família, esse dado é informado ao Ministério Público, porque há um indício de irregularidade. Irregularidade. Pode não ter uma irregularidade consumada, mas há um indício. Estranho, no mínimo estranho. Pessoa pobre então, fazer doações. Então, a recomendação é que, havendo essa situação, que o Ministério Público instaure um procedimento e chame esse doador na promotoria para prestar esclarecimentos. Porque pode ser que o CPF dele tenha sido utilizado indevidamente. Uhum. Né? Pode ser que a doação dele, que ele tenha feito uma doação de um valor muito pequeno, que seja compatível com a renda. Né? Então, tudo isso vai ser averiguado. Nós também temos casos de CPF de pessoas falecidas. Utilizados em doação. Então, essas informações, essa checagem de dados, ela é muito importante e agora ela está sendo feita em tempo mais curto. Né? Nas eleições passadas, nós já tínhamos essas informações. Por exemplo, a Receita Federal já informava aquelas doações de campanha que eram superiores aos 10% da renda.
ou que eram referentes a um CPF de pessoa falecida. Mas nós recebíamos isso no ano seguinte às eleições, o que inviabilizava, às vezes, a adoção de determinadas providências. Que pudesse ainda ter uma repercussão nas eleições. Nas eleições. Né? Bom, doutora, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Eu queria que a senhora falasse agora, para a gente encerrar, essa mini reforma política, o que ela trouxe de bom e... porque a senhora mesmo disse que nós estamos em constante aprimoramento na nossa democracia. Uhum. O que essa mini reforma política trouxe de bom e o que a senhora acha que precisa ser aprimorado para novas eleições, para as futuras eleições? Sim. Essa mini reforma de 2015, ela foi um grande avanço. A Lei 9.504, que é a Lei das Eleições, ela é de 97, né? tem menos de 20 anos, né? E ela já é uma coxa de retalhos, né? Ela já foi muito modificada e acredito que ela ainda será aprimorada. Essa mini-reforma, além de ter afetado diretamente a Lei das Eleições, ela também modificou a Lei de Partidos Políticos, também modificou o Código Eleitoral, porque o intuito dela, além de reduzir custos das campanhas, foi também facilitar a administração dos partidos e incrementar a participação da mulher na disputa eleitoral. Tudo isso, sem dúvida nenhuma, tem o objetivo de valorizar a soberania popular, né? O que nós queremos, e o Ministério Público, ele não tem a intenção de ser protagonista nas eleições. Uhum. O papel do Ministério Público é fiscalizar para que, exatamente, chegando nas eleições, o cidadão, a soberania popular, ela seja valorizada, o voto do cidadão seja levado a efeito. E esse constante aprimoramento, ele tem exatamente esse objetivo. A Lei das Eleições, ela vai ser ainda objeto de discussão, né? Objeto de constante discussão. A própria proibição da doação de pessoas jurídicas, né? Que é recente, já se levantam vozes, né? Em torno da autorização para retornar. Isso, né? Então, nós temos que acompanhar isso de perto. Eu acho que a grande importância mesmo dessa modificação legislativa foi permitir uma maior fiscalização e uma maior transparência nos gastos de campanha. Então, nessa eleição de 2016, eu acho que nós vamos averiguar isso, né? Uhum. com maior profundidade nos meses que se seguirem, eu acho que vai revelar, essa eleição vai revelar um controle maior de tudo aquilo que o candidato gastou, de tudo uhum. aquilo que o candidato fez durante o período eleitoral. E isso vai refletir depois na governabilidade, certo. Né? Na forma como esse candidato eleito vai se comportar durante o mandato. Ou seja, se ele foi, né, teve uma campanha limpa, certamente terá uma boa administração. É, né? O que nós esperamos, essa relação, né? Que isso se reflita depois, durante todo o mandato. Uhum. Doutora, muito obrigado aí pela participação aqui no nosso programa. E nós estamos aí sempre de portas abertas para o Ministério Público. Eu que agradeço, doutor Dário, pelo convite e pelos pequenos esclarecimentos, né, prestados durante essa nossa conversa. Muito obrigada. Então, eu conversei com a promotora de justiça, a doutora Flávia Alcântara, promotora eleitoral, promotora de justiça eleitoral da 71ª Zona Eleitoral de Caratinga. O painel político vai ficando por aqui. Nós voltamos em outra oportunidade aqui pela Doctum TV.